A lava e seca está fazendo barulho na centrifugação, está roncando muito alto. Será que o problema está nos rolamentos? Essa máquina aqui está com os rolamentos estourados. Vamos colocar ela a centrifugar a 600 RPM e escutar o barulho. Ao mesmo tempo que essa aqui começa, vou colocar essa que está com os rolamentos bons também a centrifugar a 600 RPM para a gente comparar. Essa aqui já está a 600 RPM, o barulho que a gente escuta é dela. E aquela lá já está no 600 RPM também. Vamos desligar essa aqui e escutar o barulho daquela lá agora. Então essa aqui está a 600 RPM, bem silenciosa. Dá até para aumentar a rotação dela e o barulho não vai incomodar. Nessa máquina que está com os rolamentos bons, a gente pode girar aqui o tambor, tá? E ver como ele fica em silêncio, tá? Coloquei aqui a câmera dentro da máquina, só o barulho do motor mesmo, ó. Agora vamos para essa daqui. Vamos tocar mais forte. Então é esse barulho aqui que a gente escuta. Aqui o exemplo de um eixo de uma Samsung, tá? Mas da LG é meio parecido, tá? Então fica ali o eixo segurando o tambor de inox. Vai ali o retentor que segura a água toda dentro do tanque da máquina e os dois rolamentos que ficam sustentando esse eixo. Com o tempo isso aqui dá desgaste, passa a água para os rolamentos enferrujam e começam a dar esse barulho. Mas qual é o motivo de dar esse problema? Tá? O motivo é uso, tá? O uso severo faz com que esses rolamentos estourem antes do tempo. Ao invés de durar ali 8, 10 anos, uma máquina que é usada 3 vezes por semana, ali também uma máquina que é usada 3 vezes por semana, tá? Vai durar 8, 10 anos os rolamentos. Se uma máquina dessas é usada 2 vezes por dia, vai durar ali alguns 3 anos, 4 anos talvez, depende muito também da questão dos produtos. Se usa sabão em pó ou sabão líquido, sabão em pó agride muito o eixo. O amaciante também, né? Se usa a quantidade de amaciante muito grande, coloca bastante amaciante aqui, então isso faz com que acumule muita sujeira no tanque da máquina. E não só isso, né? Aqui nas máquinas tem o programa lavagem do tambor. Então se a gente entrar aqui, ó, a gente faz a lavagem do tambor. O certo é fazer uma vez por mês ou a cada 30 lavagens, tá? Então coloca ali na lavagem do tambor, vai fazer a limpeza interna desse tambor, não vai deixar sujeiras agredirem ali o retentor da máquina. Sujeira na secadora também, tá, gente? Sujeira na secadora. Então aqui tem o duto de secagem atrás da máquina e faz a secagem dela. Se tiver sujo, vai passar ali, em vez de secar em meia hora ou 1 hora, vai levar 2 horas para secar. O ar não passa direito, então acaba esquentando demais a máquina por muito tempo e dando desgaste prematuro, tá? Essa daqui também tem duto de secagem atrás da máquina, tem que ser desmontado periodicamente, ali, depende da quantidade de uso, tá? Para fazer a limpeza. Essa aqui já tem o duto de secagem autolimpante. Não precisa da desmontagem, da limpeza do duto de secagem, porque o duto de secagem dela é autolimpante. Um dia eu vou fazer um vídeo de como é que funciona a autolimpeza dela no duto de secagem. E como se resolve esse problema? Com a desmontagem completa da máquina. Desmonta todas as peças. Desmontagem completa e troca dos rolamentos. Os rolamentos ficam mais ou menos aqui, tá? Então saem todas essas peças aqui de cima, as peças lá de baixo também. Aqui, ó, estão vendo esses parafusos? Esses parafusos fazem um sanduíche do tanque da máquina. Então separa o tanque da máquina, tira o inox de dentro, tira o motor da máquina e aí tem acesso aos rolamentos que estão ali no meio, tá? Aqui, ó, girando ali, ó. Esse é o motor da máquina. Então desmonta tudo para trocar os rolamentos.
Como se faz uma desmontagem desse porte, né? Desmontagem completa da máquina, já se aproveita para fazer uma higienização, uma limpeza de tudo. Limpeza de todas as peças. Porque certamente aqui, ó, dentro do inox vai ter sujeiras, tá? Então, sujeiras, resíduos de roupa. Aqui saiu uma sujeirinha. E tanto a secadora quanto o duto de secagem também. Olha só a quantidade de sujeira que tem ali dentro daquele duto de secagem. Acender a lanterna, olha só. Então tudo isso aqui tem que ser desmontado e limpo. Não é sempre que a máquina vai ser desmontada completamente, então a gente aproveita para desmontar e limpar tudo.